Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos, sejam todos bem-vindos a este santuário, para juntos celebrarmos esse grande mistério do amor, que é a Eucaristia. Saudemos aqueles que nos acompanham, rezam conosco através dos meios de comunicação e também aqui aos casais que hoje comemoram as suas bodas de prata, 4 casais aqui presentes conosco. Parabenizamos o Padre Augusto nos seus 50 anos de vida e coloquemos-nos diante do Senhor nosso Deus com confiança nesse amor que Ele tem por cada um de nós e na sua compaixão. Peçamos perdão. Confessemos nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor,
tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Mostrai, Senhor, a vossa imensa bondade aos filhos que vos imploram, e dignai-vos renovar e conservar os dons da vossa graça naqueles que se gloriam de vos ter por seu Criador e sua providência. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, que vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Jeremias. Naquele tempo, diz o Senhor, serei o Deus de todas as tribos de Israel, e elas serão o meu povo. Assim fala o Senhor. O povo que escapou à espada foi favorecido no deserto. Israel vai chegar ao seu repouso. De longe, o Senhor apareceu-lhe, dizendo: amei-te com amor eterno, por isso tive compaixão de ti. Hei de edificar-te novamente e serás reconstruída, Virgem de Israel. Voltarás a adornar-te com os teus tamborins para tomar parte em danças festivas. De novo plantarás vinhas nos montes da Samaria e aqueles que as plantarem colherão os seus frutos. Porque virá um dia em que as sentinelas gritarão sobre os montes de Efraim: levantai-vos, subamos a Sião ao encontro do Senhor nosso Deus. Assim fala o Senhor. Soltai brados de alegria por causa de Jacó, aclamai a primeira das nações. Fazei ouvir os vossos louvores e proclamai: o Senhor salvou o seu povo, o resto de Israel. Palavra do Senhor. Como pastor guarda o seu rebanho, assim nos guarda o Senhor. Como pastor guarda o seu rebanho, assim nos guarda o Senhor. Escutai, ó povos, a palavra do Senhor, e anunciai-a às ilhas distantes. Aquele que dispersou Israel vai reuni-lo e guardá-lo como um pastor ao seu rebanho. Como pastor guarda o seu rebanho, assim nos guarda o Senhor. O Senhor resgatou Jacó e libertou das mãos do seu dominador. Regressarão com brados de alegria ao monte Sião,
acorrendo às bênçãos do Senhor. Como se estor guarda o seu rebanho, assim nos guarda o Senhor. A Virgem dançará alegremente, exultarão os jovens e os velhos. Convertei o seu luto em alegria, e a sua dor será mudada em consolação e júbilo. Como pastor guarda o seu rebanho, assim nos guarda o Senhor. Apareceu entre nós um grande profeta. Deus visitou o seu povo. Aleluia, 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 aleluia. Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, Jesus retirou-se para os lados de Tiro e Sidônia. Então, uma mulher cananeia, vinda daqueles arredores, começou a gritar: Senhor, filho de Davi, tem compaixão de mim. Minha filha é cruelmente atormentada por um demônio. Mas Jesus não lhe respondeu uma palavra. Os discípulos aproximaram-se e pediram-lhe: Atende-a, porque ela vem a gritar atrás de nós. Jesus respondeu: Não fui enviado senão às ovelhas perdidas da casa de Israel. Mas a mulher veio prostrar-se diante dele, dizendo: Socorre-me, Senhor. Ele respondeu: Não é justo que se tome o pão dos filhos para o lançar aos cachorrinhos. Mas ela insistiu: É verdade, Senhor, mas também os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa dos seus donos. Então Jesus respondeu-lhe: Mulher, é grande a tua fé. Faça-se como desejas. E a partir daquele momento, a sua filha ficou curada. Palavra da salvação. Glória. Ok.
Caríssimos irmãos e irmãs, acolhemos com alegria a palavra do Senhor proclamada para que possa iluminar cada vez mais a nossa vida, a nossa caminhada de fé. Nós acabamos de escutar esse belíssimo trecho do Evangelho, no qual nos conta que Jesus está em território pagão, está ali em Tiro e Sidônia, uma região que não era muito, digamos assim, não tinha muita visibilidade e nem muita importância, por ser mesmo questão daqueles que não eram judeus. Mas Jesus vai para lá, porque com certeza sabe que também essas pessoas precisavam de ouvir a sua palavra e de receber as curas e as graças que o Senhor ali também os deu. E Jesus, como nós já sabemos, é a manifestação do amor e da misericórdia de Deus. É a manifestação da sua bondade. É a manifestação da sua compaixão. Deus em Jesus faz presente também na sua ação. Nós ouvimos aqui uma mulher desesperada que tinha um problema. E o problema era sua filha que estava atormentada por um demônio. Então, começa a gritar atrás de Jesus e dos discípulos desesperadamente. Diz o Evangelho que Jesus não estava a ouvir, não sei qual o motivo, né? Mas o que importa é que entrem em ação aí os discípulos, pedindo a Jesus que atenda aquela mulher, porque senão vai passar o dia inteiro a gritar no ouvido deles, não é? Imagina-se uma pessoa desesperada como uma mãe por causa da sua filha. O que uma mãe e um pai não é capaz de fazer para suplicar o Senhor por um filho, por uma filha? Somente quem é pai e quem é mãe sabe muito bem nos momentos difíceis de uma necessidade extrema, sobretudo de saúde, ficam desesperados quando seus filhos estão doentes e que não sabem por onde traçar o caminho para poder encontrar a cura, a libertação. Basta ver isso em muitas mães e pais desesperados com seus filhos que têm problemas com as drogas, não é? Depois nós também vamos que há aqui outra coisa importante. Jesus agora volta-se para poder dialogar com a mulher. E nesse diálogo, Jesus dá até a entender que parece que não queria ajudá-la, porque diz que veio primeiramente para as ovelhas perdidas de Israel. Mas a mulher continua a insistir, mesmo não fazendo parte do povo de Israel, não desanimou de poder suplicar a compaixão do Senhor. E Jesus percebeu que a fé daquela mulher era muito grande. Então Jesus vai dizer para ela, né, que a fé dela foi quem curou a sua filha. A fé, meus irmãos, nós sabemos, ela é fundamental, principalmente para nós que somos batizados. A fé em Jesus. Há tanta gente que diz que tem pouca fé. Eu não acredito que alguém tenha pouca fé, ou que seja mais importante quem tenha mais fé. O importante é ter fé. Como Jesus disse, se tiveres fé do tamanho, né, de uma pequenita semente de mostarda, isso é mais importante. Quando nós depositamos em Jesus a nossa confiança, isso é o mais importante. Então, meus irmãos, é tão difícil escutar a voz daqueles que estão desesperados. É difícil e muitas vezes fazemos a vista grossa. Quantos não fazem uma vista grossa para não escutar a voz do pobre, o grito daquele que passa fome, daquele que vive na rua, daquele que não tem pão para comer todos os dias? Não é fácil escutar e muito menos atender. Muitas vezes corremos a tentação de olhar para nós próprios, para a nossa vida, para os nossos objetivos, e deixamos-nos de nos comprometer e de ter compaixão, como Jesus teve, não é, dos mais pequeninos, daqueles mais necessitados. Então,
Que fazer perante o grito dos mais frágeis? Que fazer perante o clamor daqueles que nos pedem um pão, que nos pedem uma ajuda? Como nós colocamos diante dessas pessoas, dessa realidade? Às vezes até mesmo da nossa própria família, não é? Mas nós somos convidados a olhar para Jesus, olhar para o seu exemplo. É Ele que nos dá esse exemplo. Mesmo diante das dificuldades que muitas vezes podemos encontrar, mas Jesus é o nosso exemplo de como nós devemos ter compaixão daqueles que mais necessitam de nós. Precisamos aprender com Ele como amar verdadeiramente, como olhar para essas pessoas que nos pedem ajuda. E olhar também para a fé desta mulher, uma grande fé forte nesse sentido, de ter uma confiança e de insistir com o Senhor. Mesmo em momentos difíceis da nossa vida, quando achamos que Deus não nos ouve, quando nós dizemos o silêncio de Deus, rezamos, pedimos, o Senhor não nos atende, mas mesmo assim é olhar para esta mulher que dá esse exemplo de perseverança, de confiança e insiste em continuar a rezar e pedir a misericórdia do Senhor. Temos que aprender com certeza, porque ela nos ajuda a não desistir diante dos problemas, a não desistir diante do silêncio do Senhor, a não desistir e desanimar diante das nossas fraquezas. E por outro lado, devemos também animar-nos, porque quando ouvimos na primeira leitura, há aqui uma exortação muito importante. Quando diz para nós, levantai-vos, soltai brados de alegria, é o profeta que vai dizer para o povo de Deus e para nós, com certeza, prevendo assim, antecipadamente, a misericórdia de Deus em seu Filho Jesus. Devemos, sim, saltar-nos de alegria. Devemos, com certeza, levantar-nos, levantar a nossa cabeça em qualquer situação da nossa vida, porque temos um Deus que nos ama, que é compassivo, que é misericordioso. E a expressão que gostei muito nessa leitura diz o seguinte: amei-te com amor eterno, por isso tive compaixão de ti. Esse é o nosso Deus, esta é a imagem que Cristo manifestou para nós. O amor, amei-te com amor eterno. Por isso que, apesar que na leitura o Senhor fica zangado, né, por causa dos pecados e infidelidade do seu povo, mas é como um pai que se ira de forma passageira, mas o amor é muito maior e muito mais importante. Por isso a importância de colocarmos no Senhor a nossa confiança, porque Ele nos ama com amor eterno. Por isso, Ele tem compaixão de nós. Mostra-nos cada vez mais, não é, que o Senhor nos ama. Por isso, caríssimos irmãos, confiantes na compaixão e misericórdia do Senhor, havemos, mais uma vez, de construir em nós uma mentalidade nova, uma mentalidade que o nosso Deus não é um Deus castigador. Deus não castiga ninguém. Deus tem compaixão de nós. Deus corrige-nos como um pai, porque quer que nós andemos sempre no caminho que nos leva à verdadeira felicidade. Por isso, todo pai tem que corrigir para o bem, mas Deus não castiga ninguém, porque Deus ama-nos com esse amor eterno e tem compaixão de nós. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. E convidamos agora os casais que hoje comemoram e celebram as suas bodas de prata para aproximar-se aqui do altar, para juntos rezarmos com eles. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que unites as vossas vidas com um vínculo indissolúvel,
desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Oremos ao Senhor no íntimo do nosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Pode colocar as alianças. Cada um coloca no outro. Igualzinho como naquele primeiro dia. O Senhor vos guarde todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Então, muitos parabéns. Que Deus e Nossa Senhora continue a abençoar a vossa família. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. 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 Irmãos, a fé de uma pobre mãe que tinha uma filha doente teve a força de antecipar a hora da misericórdia de Deus e até de alterar os planos da ação de Jesus. Peçamos ao Pai Celeste uma fé assim, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Com a Igreja que acredita na força da oração, com o Papa Francisco, que confirma os seus irmãos na fé, e com os bispos, que proclamam o Evangelho do Reino, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Com quem recorre a Jesus nas suas aflições, com os que pedem a fé para aqueles que a não têm, e com os que são curados por milagre do Senhor, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Com as mães pobres que têm filhos muito doentes, com as que sofrem em silêncio por não haver quem as ouça, e com as que vencem a Deus pela sua humildade, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Com os que estiveram presos, mas agora já são livres, com todos os deportados que regressam às suas pátrias, e com aqueles que agradecem ao Senhor, que por eles vela, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Com aqueles que entre nós vivem em paz com toda a gente, com os que têm casa e trabalho e sabem agradecê-los, e com os que noutras terras cantam louvores ao Senhor, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, que não fechais os ouvidos à oração dos humildes, escutai os que por vós clamam e socorrei os que mais precisam, por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Oremos, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, esses dons que vos oferecemos como sacrifício espiritual e fazei de nós mesmos uma oblação eterna para a vossa glória, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda parte por nosso Senhor Jesus Cristo. Nele quisestes instaurar todas as coisas, e a todos destes a graça de participar na sua plenitude. Sendo ele de condição divina, aniquilou-se a si próprio, e pelo sangue derramado na cruz deu a paz a todo o universo. Por isso foi exaltado sobre todas as criaturas e tornou-se para todos os que lhe obedecem fonte de salvação eterna. Por ele, com os anjos, os arcanjos, os tronos e as dominações e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e de novo os deu graças, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José, comigo, vosso servo, e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Maria, Santa Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelo século dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão.
Holy Communion shall be received in the hand only. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. La Sainte Communion sera distribuée seulement dans la main. Cordeiro de Deus é o nosso pastor, as fontes de água viva nos conduz o Senhor, as fontes de água viva nos conduz o Senhor. O Cordeiro de Deus é o nosso pastor, as fontes de água viva nos conduz o Senhor, as fontes de água viva nos conduz o Senhor. Senhor, sois meu pastor, nada me falta. Fazeis-me repousar em verdes prados. Levais-me até às águas refrescantes e assim fortaleceis a minha alma. O Cordeiro de Deus é o nosso pastor, as fontes de água viva. Senhor, as fontes de água viva nos conduz, o Senhor. Pelos caminhos retos me guiais, levado pelo amor ao vosso nome. Mesmo passando os vales mais sombrios,
nada receio, pois estás comigo. Vosso bordão me traz a confiança, vosso cajado é minha defesa. Para mim preparais vosso banquete, perante todos quantos me perseguem. De aromas perfumais minha cabeça, encheis com abundância a minha taça. A vossa graça sempre me acompanha e sempre habitarei vossa morada. Água viva.
Senhor tem amor ao seu povo. O Senhor tem amor ao seu povo. O Senhor tem amor ao seu povo. Seu nome com danças, cantem ao som do tímpano e da cítara, porque o Senhor ama o seu povo, coroa os humildes com a vitória. Oremos. Senhor, que nos renovais com o pão do céu, protegei-nos sempre com vosso auxílio, fortalecidos todos os dias da nossa vida, e tornai-nos dignos da redenção eterna por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Agora bendigo os objetos religiosos. Ai, o nobles de religiosos objetos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto. Assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Então, mais uma vez, agradecer a presença de todos vós aqui no Santuário de Fátima, desejando assim um bom retorno para as vossas casas com as bênçãos de Deus e de Nossa Senhora, e também saudar mais uma vez aqueles que rezaram conosco através dos meios de comunicação. Recebamos todos a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. A 13 de